Bom, o primeiro dia que eu vi a Marcela foi no primeiro dia de aula. Eu a vi entrando pela porta e mal sabia eu que eu ia conhecê-la tão bem. Na verdade, nós fomos nos apresentar somente, acho que uns 2 ou 3 dias depois que a aula tinha começado, que foi o primeiro dia que ela foi andar de ônibus. Logo na primeira semana de aula eu estava esperando o ônibus e não sabia muito bem qual ônibus eu deveria pegar para ir para minha casa. Aí ele estava lá parado, me olhando, eu falei, meu Deus, será que ele é da minha sala e eu não reconheço ele? Eu já tinha visto entrar pela sala, mas ela não sabia que eu era da sala dela. Então eu a cumprimentei, ela fez uma cara um pouco estranha, mas eu continuei o papo e perguntei para onde que ela estava indo. E ela me disse que não sabia qual ônibus que pegaria, mas que ela estava indo para a floresta. Aí eu falei o bairro, ele falou, ah, tô indo para lá também, não preocupa não, vamos comigo. Aí naquele momento, assim, eu já sabia que tinha alguma coisa em especial nele. Give me something fun to do. A gente já estava ficando bem próximo, 1 mês estudando juntos, sempre na casa de um amigo nosso, Guilherme. A gente formou um grupo de estudos, então a gente estava ficando bem próximo. E nisso eu sempre zoava ele, que ele estava afim de alguma outra menina da sala e querendo sondar, descobrir se ele estava gostando de alguém ou não. Eu fiquei sabendo que ela gostava de mim através de um amigo nosso, Guilherme, pelo telefone. E ele me contou que ele falou pra ela que eu gostava dela. O Guilherme era um amigo muito leal. Ele não quis contar de jeito nenhum se o Henrique gostava de mim. Aí, depois de um tempão, umas 2 horas tentando conversar com ele, eu chorei na frente dele e falei, pelo amor de Deus, me fala se ele gosta de mim ou não. Então eu já liguei pra ela, né, com aquele papo assim, aí, o que você tá fazendo e tal. Falei, ah, nada demais. Aí ele falou, não, vamos parar de fingir que agora eu já sei de tudo e eu sei que a gente se gosta e vamos tentar. Pedido de casamento foi a coisa mais linda do mundo. Ao longo do namoro, ele só foi me surpreendendo e no começo ele não era tão romântico e eu sempre fui. E ele acabou sendo o homem mais romântico do mundo. Eu fui fazer um intercâmbio em Portugal, fiquei 6 meses lá estudando. E ele juntou dinheiro, fez surpresa, nos últimos 2 meses ele foi lá me visitar. Até que um dia eu falei assim, não, essa é a hora, esse é o momento, a oportunidade que eu tenho de fazer o meu melhor. Então pedi a mão dela para os meus sogros primeiro, queria saber se eles estavam de acordo com tudo. E eles me apoiaram muito nessa ideia, na decisão. Então, no dia que nós viajamos a Paris, eu falei, e foi no dia do nosso aniversário de namoro, eu falei, não, eu tenho que pedi-la embaixo da Torre Eiffel da melhor maneira possível. Chegando lá, a gente fez um piquenique no jardim lá, aos pés da torre, e ele pegou uma caixinha,
fez a maior surpresa. Tinha um anel lá, eu já comecei a chorar, já sabia o que ele ia fazer. E aí ele fez o pedido mais lindo do mundo. Aí desde que ele me fez o pedido, a gente já pretendia se casar, mas a gente ainda tinha que terminar a faculdade. Depois da faculdade veio um período meio difícil que eu enfrentei e que ele esteve ao meu lado, e a gente teve que adiar novamente esse casamento. Infelizmente, né, ela veio a ter câncer, né? Pra mim, foi muito difícil pra mim, né? Eu até falei com Deus que eu preferia que fosse em mim, não nela. Porque eu não queria ver ela sofrer, né? Ela passar por uma quimioterapia, perder cabelo, isso tudo. E foi um momento muito difícil pra mim. Se não fosse o Henrique ao meu lado, eu não sei se eu teria suportado da mesma maneira. Foi a coisa mais linda quando meus cabelos caíram e o Henrique falou que eu era a pessoa mais linda do mundo, mesmo sem cabelo. Acho que depois disso eu não tenho dúvida que ele é o homem da minha vida. Nunca imaginei mais mesmo minha vida sem ela, né? Porque ela me ensinou muito, assim, ela me fez crescer muito como pessoa, né? Ela me mostrou um homem que eu deveria ser. E, acima de tudo, ela foi usada por Deus, assim, pra eu chegar até ele, pra eu descobrir quem que ele era. Depois que eu conheci o Henrique, é impossível imaginar minha vida sem ele. Todos os meus planos, tudo que eu projeto, tem ele no meio. A alegria que ele me traz, só de estar perto, é indescritível. Com certeza, minha vida não seria a mesma sem ele. Amor, te agradeço muito por tudo que você já fez por mim, por ter estado ao meu lado nos momentos mais difíceis. E eu sei que foi plano de Deus te colocar na minha vida. Agradeço muito a Deus também. Saiba que a partir da data do nosso casamento, de uma vez por outra, vai selar esse meu compromisso com você. E que eu só quero te fazer o homem mais feliz, assim como você já me faz. Bom, amor, quero dizer que a partir desse momento que a gente vai estar consagrando nossa união até o fim das nossas vidas a Deus, eu te prometo que eu vou brigar com todas as minhas forças para te fazer a mulher mais feliz desse mundo, realizar todos os seus sonhos e buscar fazer parte deles, né, junto com você. Quero viajar muito por esse mundo, conhecer vários lugares ao seu lado, e poder fazer comidas gostosas e nos divertirmos bastante. E espero que com Deus eu consiga superar todas as suas expectativas. Te amo, linda. Beijo. Do, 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 do.